Estamos aqui no quartel do Comando Regional 10 da Polícia Militar do Estado de Mato Grosso, em Vila Rica. E vamos falar com o Tenente Henrique Melo, que vai nos fazer um relato da operação realizada no último final de semana, em que lograram êxito recuperando aí todo o gado que foi roubado na Fazenda Medalha. Nós estávamos em Confresa quando recebemos uma das informações em relação ao ocorrido e de imediato já deslocamos uma guarnição de Confresa e pedimos um apoio, né, aqui de Vila Rica, de uma viatura de força tática para deslocar até a fazenda e constatar qual tinha sido a real situação e buscar mais informações sobre o ocorrido e dos possíveis locais ou rumos tomados pelos suspeitos. Após o retorno dessas viaturas, nós conseguimos identificar qual que seria a possível rota desses suspeitos em fuga, que no caso seria para o Pará, né? Nisso, montamos barreiras, bloqueios em vicinais, nas rodovias, no intuito de cercar esses meliantes. Logramos êxito, graças a Deus conseguimos fazer um bom trabalho de maneira rápida, contando com o apoio da Polícia Civil, da Polícia do Estado do Pará também, que esteve em contato com a gente, assim como a Polícia Rodoviária, que também nós fizemos contatos, do que fosse preciso, né? Até mesmo com a Polícia do Tocantins, nós chegamos a fazer contato, pensando numa possível saída deles para a divisa do Estado do Tocantins. Graças a Deus, a gente conseguiu abordar eles ainda em Mato Grosso, já na fronteira ali com o Pará, perto de uma fazenda. O cerco foi montado de maneira bem qualificada e duas guarnições conseguiram abordar essas carretas, uma da Força Tática e outra de Santa Terezinha. No momento da abordagem, foi necessária a utilização de disparos para poder conter esses suspeitos. Porém, não houveram mortos, né? Está ocorrendo uma fake news aí, informando que houveram mortos, inclusive divulgando imagens de pessoas mortas, né? Como se fosse dessa ocorrência, e não é. Essa ocorrência onde houveram esses mortos foi no estado do Pará, numa situação de furto de veículo, né? Que na abordagem dos policiais de lá, houveram esses óbitos. Mas na ocorrência aqui, nossa, não houveram mortos. Diante dessa situação, nós conseguimos recuperar o gado roubado e capturar 5 carretas utilizadas no crime, né? Um dos suspeitos conseguiu fugir e pela mata. Os outros 5 que conduziam os veículos foram presos e conduzidos até aqui em Vila Rica, delegacia, para confecção do boletim de ocorrência e encaminhamento para a tomada das demais medidas cabíveis, né? Gostaria de agradecer também o apoio do pessoal do Sindicato Rural. Inclusive, um proprietário rural disponibilizou, né, um veículo aéreo, um helicóptero, para poder fazer esse acompanhamento e identificar o real local onde que estavam esses criminosos. E agradecer também o apoio de todas as forças de segurança e demais entidades que nos auxiliaram, né, seja de maneira direta, estando no local, ou de maneira indireta, como foi o caso da Polícia Rodoviária Federal e até mesmo as polícias do Tocantins. Nesse sentido, a gente agradece o empenho de toda a sociedade e agradecemos o apoio de todos.